Oi, gente! No vídeo de hoje é de unboxing, nerd, geek, gamer. Então, se você já gostou do tema desse vídeo, deixa seu like. Se você é novo aqui no canal, não deixe de se inscrever pra ficar por dentro de tudo. E eu vou deixar aqui na tela também as minhas redes sociais, que é muito importante vocês me seguirem por lá. Eu tenho Musical, Instagram, Facebook, Twitter e vários outros. Lá a gente bate um papo, faço live, posto fotos, spoilers, um monte de coisa aqui antes que vire para o YouTube. E algumas coisinhas também que ficam só por lá. Já deu like, já se inscreveu? Então bora pro vídeo. Estou aqui com uma caixa incrível da Nerd ao Cubo. Por quê? Porque é de Assassin's Creed. Morri. Porra, fechou bem na hora que eu ia ver. Caixa sempre vira uma decoração. Tem várias se você virar ali onde está a minha TV. Mas meu Deus. Aqui é a revistinha de spoilers. Aqui ele mostra o spoiler que vem na caixa e dos lançamentos em geral, de filmes, séries, jogos, novidades. E o tema é tempo. Vamos ver aqui. Tem o sumário, parte 6, unboxing, número 3 indica, lançamentos, perfil, conheço nova curiosidade sobre a série Rick Martin, vira tempo, a história do artefato mágico que controla as horas, o que há dentro do Terry's de Doctor Who, viajar no tempo é uma boa ideia, os 10 anos de Assassin's Creed, nossa, 10 anos. Cozinha nerd ao cubo, fish fingers and custard. Olha que bonitinho, gente. É bem bacaninha a revistinha. Vamos ao que tem na caixa. É do Assassin's Creed. Olha que top, gente. Quem gosta de colecionáveis aí, comenta aí que eu quero saber que eu vou stalkear. Amei. Mais um item para a minha coleção. Vamos então a blusa. Blusinha. Inclusive essa camiseta linda que eu estou é da unboxing passada. Vou deixar aqui nos cards pra vocês assistirem. Tá de Zoom. É de Zelda. Ah. Olha que linda, gente. Tem a Ocarina e o Link. Quem é fã do jogo aí, eu amo esse jogo, gente. Toca aqui. Temos aqui um salvadinho do Assassin's Creed. Ou seja, a caixa é mais pra Assassin's Creed, mas beleza. Amei, vou colocar até na bolsa. Antes que vocês perguntem, não, eu não fiz tatuagem, não fiz rena, não. Mas eu rabisquei na escola minha mão, querida. As duas. E livro, gente. Amo livro. Tem mais uns 500 livros aí da Nerd ao Cubo. São ótimas escolhas, muitas opções bacanas. Olha que linda essa capa, gente. Que demais, tem glitter. Ah! Cronos, Viajantes do Tempo. Vou dar uma folhadinha aqui. Ai, que lindo! Muito bonito essa estampa. Queria um papel de parede assim. O que a maioria das pessoas diria. A maioria mesmo. Não tem figura, não vou ler. O que eu diria? Tem letras, eu vou ler. Fica a dica aí, leiam, faz bem. Aí temos aqui o nosso querido botão de sempre. E esse é do Rick Martin, o Kurt. Saindo aqui da nossa querida abertura no tempo, mostrando a dedinha. Vou até colocar aqui, gente. Enquanto isso, monta a caixa aí, produção. Coloca aí embaixo nos comentários se vocês amam essas coisas desse universo como eu. E quais são suas coisas preferidas? E qual é o jogo que você está jogando neste momento? Neste momento, estou jogando Cuphead e The Sims. Muito The Sims. E aqui nos cards eu vou deixar também os gameplays que eu estou gravando. Eu já gravei Band, estou gravando The Sims, né? Também mandem sugestões, que aí eu anoto, a gente vê se dá pra gravar. Mas é uma nova série que vocês pediram aqui no canal e também que eu tava muito afim de gravar. Porque eu acho que também gravar The Sims é uma coisa simples pra quem já jogou The Sims por uns 3 anos. Ou mais, né? Não sei. Bom, coloquem aí se vocês querem ver mais unboxings como essa. E não esqueçam de deixar sua sugestão de jogo. Fazia muito tempo que eu estava querendo gravar, mas minha mãe não sabia ainda uma noção de como editar. Mas agora estamos gravando, editando e, né, tá postando no canal. E mesmo pra quem não joga, eu espero que vocês estejam gostando desses vídeos de gameplay.
Que eu estou amando fazer e pretendo fazer vários. Então é isso, esse foi o vídeo de hoje de unboxing. Bem rapidinho, claro que eu amei. Coloquei embaixo também qual item você mais gostou. Se você gosta de um bom livro, de uma camiseta descolada e confortável. Deixe seu like para fortalecer. Não deixe de me seguir nas minhas redes sociais, que é muito importante. De assistir o último vídeo. Se inscrever aqui no canal para não perder nenhum. Um beijo e tchau!